Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira. Um motivo por eu estar muito feliz, mas também é um motivo por eu estar muito triste, porque as aulas de hoje são um saco. Mas eu só estudo de manhã, né, gente? Então... Mas você tá feliz, Du? O motivo por eu estar feliz? Então, né, porque amanhã é fim de semana. Falando, quem é aquele garoto que tá ali? Por que ele tá me imitando? Enfim, gente, minha roupinha, essa blusinha, essa calça jeans. E é assim que eu vou, em minha mochila. Aí agora eu tô... Azar, oi, tá no carro. Oi. Correu, gente, foi embora. Pai, você é uma calça por cima do tijolo, pai? Como assim? Não entendi. Tá muito frio, cara. É o papai. E, gente, são 8h22. Eu tô um pouquinho atrasada pra caraca. Mas, assim, a culpa não é do meu pai, né? Eu me atrasei muito. Eu terminei de me arrumar, era 8h20. Entendeu? Que eu enrolei um pouco, né? Teve uns dias que eu tava com uma disposição maior. Tipo, quando minha mãe chegava aqui, pô, eu já tava arrumada. Mas, assim, era dias que eu tava com disposição, né? Hoje, eu não estava. Então, não estava arrumada. Mas enfim, agora eu vou esperar meu pai e esperar que a gente consiga chegar o mais rápido possível, porque senão eu vou chegar muito atrasada. Ai, gente, olha como eu exploro o Luca. Botei o Luca pra varrer a casa. Olha, que coisa mais linda varrer na casa pra mamãe. Viu? Vocês estão achando o quê? Que essa criança pequena não trabalha? Trabalha, todo mundo trabalha dentro de casa. Todo mundo tem que ajudar um pouco. O dever do Luca é varrer, né, Luca? Então eu não se mereço isso. Ó como é que ele varre bem, olha como ele tá contente varrendo, ó. Olha a cara do Luca de felicidade em ter que varrer a casa. Será que eu vou vencer na vida? Luca, você tá feliz porque tá varrendo a casa? Sim. Sim? Ai, gente, sim, ele tá feliz que tá varrendo a casa. Ó, ó, vai ele, ó, vai ele. Ai, que coisa linda, meu Deus do céu. Eita! Eita, você machucou, cara? Viu? Por isso que o papai fala. E aí? Viu? Pode fazer isso? Tá vendo, gente? É isso que acontece aqui em casa. Em 2 minutos ele empurrou a vassoura porque eu tava explorando ele. Mas agora ele já desistiu. Não pode empurrar a cadeira. E já tá empurrando a cadeira, ó. Machuca o neném. E agora? É. É, e agora? É. Que é o neném? Agora acabou. Olá. E agora? Olá. Olá? Olá o quê? Olha o que o neném fez com a cadeira. A cadeira caiu. Sim. Caiu. E agora, seu Luca? Não adianta você ficar nervoso. Quem tem que ficar nervosa sou eu e seu pai, que você tá estragando a cadeira. Por que você tá batendo na cadeira? Por quê? O que a cadeira fez com você? Vai ele, sim, encopou atrás da cadeira pra empurrar de novo. Não pode dar um mole com nada dentro de casa que ele vai empurrar. Ele empurra a cadeira, ele empurra lixo. Disfarçando, gente, disfarçando. Luca, você tá empurrando a cadeira de novo, Luca! Pode empurrar a cadeira? Pode, Luca! Ô, Luca, você pode empurrar essa cadeira? Como se adiantasse alguma coisa que eu falo, né? Eduarda, conta o que aconteceu. Por que você tá toda enrolada debaixo dessas cobertas? Gente, vim eu bem feliz tomar meu banho, porque a gente tava sem água quente. E aí, me falei, pai, a gente tá com água quente já, né? Aí ele disse que sim. Aí eu, beleza, então eu vou lá tomar meu banho bem quentinho, mas vou tomar rápido, né? Não sei se a água já voltou completamente. Beleza, vim aqui. Aí, né, tô bem felizinha, liguei a água, demora um pouquinho pra esquentar, então eu já sabia. Aí fui lá, fiquei cantando, que eu gosto de ficar cantando no banheiro, bato a mão na água e tá um gelo! Estamos no inverno, acho que tá 8 ou 9 graus. A água não está esquentando, só tem água gelada. E assim, gente, a água gelada tá congelante. É muito gelada. E aí agora eu tô aqui embaixo de toalha com 3 cobertores em cima de mim, o aquecedor ligado.
pra ver se dá uma esquentada. É, amiga, coloca uma roupa, porque por mais que seu pai consiga ajeitar lá o aquecedor, ele demora mais ou menos uns 40 minutos pra conseguir aquecer a água toda. Meu pai do céu. É. Se a Dudinha não tomar banho, vou vir aqui contar pra vocês. Ó, gente, ó, vocês viram que hoje ele já varreu a casa, agora ele tá limpando o chão, ó. Ele é muito trabalhador. Muito trabalhador. Que lindo, ao contrário da irmã. Ele deixou tudo sujo. Mas é por isso que eu tenho irmão trabalhador, né? Hoje ele varreu o chão. Ai, depois que passa no chão, ele passa na sua cara. Você tá limpando a cara dela também, Luca? Tá suja? Fala, sua cara de pau tá suja. Você tá fingindo que não, a água não tá esquentando? Não, quero não. Obrigada. Nossa, não, oi, não. Tu? Não! Oi, gente. Olha quem tirou a sonequinha da tarde. A mamãe aproveitou pra deitar junto. Tem aquele dia que você deita? É? Falou sonequinha? Bom. Ele que é a Bu, gente. Eu amo atrás da Bu. Mas não tem aquele dia que você deita pra tirar uma sonequinha e não consegue. A cabeça fica assim, pensando em mil uma coisa que você tem que fazer e não dorme. Vou lá embaixo, vou ver o que a Bu e o Neco tá fazendo. Bom dia. Fala, Robertinho. Ai, eu vivi um ano pra saber o que vocês estavam aprontando sozinhos, sem eu e o Luca. Ele mexendo na televisão e ela... Crente que eles estavam lavando louça, fazendo café da tarde pra gente. Não. Acabamos de trabalhar agora. Eduarda, botou roupinha, mas não teve banho. Até agora a calça dela, gente. Ela chegou, arrancou a calça, botou ali em cima e ó. Banho não teve até agora, me conta. Teve, mãe. Que hora você vai tomar esse banho? Que eu vou estar de olho em você. Vou tomar às 11h58. Porque eu termino meu banho meia-noite. E, tipo, umas meia-noite. Ela tem 2 minutos que ela toma banho. Assim, umas meia-noite e 10 e tal. E aí eu vou ter tomado banho hoje e amanhã. Ela quer tomar banho 11h58 pra tomar banho hoje e amanhã, porque ela vai acabar meia-noite alguma coisa. Vocês aí em casa também é assim? Gente, Duda foi tomar banho, mas tá aqui me gritando. O que será que aconteceu? Oi, Du! Mãe! Que foi? A água tá muito gelada. Parece aqui. O que houve? A água tá gelada. Não esquentou, não? Não. Mas seu pai mexeu lá embaixo. Não esquentou. Ai, meu Deus. Eu vou ter que... Peraí. O que eu vou fazer? Você não vai ficar sem tomar banho hoje, não, Eduarda. Eu vou sim. Não. Vou? Não, eu vou esquentar água de baldinho pra você. Quê? É, vou esquentar uma água lá embaixo de baldinho. Nada de ficar sem tomar banho. O aquecedor não. Esquentador de água. Esquentador de água aqui em casa deu problema. O moço veio aqui consertar, mas falou que era só um mau contato. Deu um jeitinho lá e foi embora. Hoje parou de novo, a gente tá sem água quente o dia inteiro. Tô com minha mão congelada, lavando a mão na água geladíssima. Aí o Neco foi lá embaixo, mexeu. Falou que não, do jeito que o moço mexeu ontem, voltou a funcionar de novo. Só que a água parece que não esquentou. Deu os 40 minutos que dá pra esquentar o negócio de água todo. Duda subiu pra tomar banho e parece que não esquentou, né? Vou ajeitar a Duda, botar a Luca pra dormir. E no próximo BBD eu conto pra vocês se Duda tomou banho ou não, tá bom? Então fiquem ligadinhos para o próximo pra vocês saberem se Duda tomou banho ou não. Beijo, tchau!